Notícias, entrevistas, esporte, prestação de serviço. Você ouve Estadão no Ar. Agora 7h24, a maior feira de games da América Latina chega a São Paulo. É a Brasil Game Show e eu converso agora com o organizador e diretor do evento, Marcelo Tavares. Boa noite, Marcelo. Boa noite, um prazer aí falar com vocês aí, poder contar um pouquinho aqui do nosso evento, da expectativa. Obrigada pela atenção aqui com o nosso ouvinte, que está muito curioso para saber das novidades desse evento. Pela primeira vez, as gigantes dos games juntas expondo as novidades, né, para os interessados. Então, isso realmente foi uma oportunidade muito bacana que o Brasil está recebendo. A gente tem a Microsoft, a Sony e a Nintendo juntas. A Brasil Game Show esse ano é o único evento para consumidor do mundo que reúne as três gigantes do mercado. Então, eu posso te dizer que todas as tribos, quem gosta de Xbox, de PlayStation, quem gosta de Wii, de DS, todo mundo vai ficar satisfeito no evento. Lembrando que a partir desta quinta-feira, inclusive, o estúdio, nós teremos a Rádio Estadão e a ESPN, estará na Brasil Game Show, ao lado aí dos maiores fabricantes, né, de jogos eletrônicos do mundo, terá seu estúdio montado e vai participar também deste evento. Eu gostaria que você falasse pra gente das novidades, de onde vêm as maiores novidades desta feira? Então, a gente de que tipo de produto? No evento a gente tem muitos jogos sendo lançados, então eu posso te dizer que a gente tem esse ano já garantidos mais de 20 títulos que chegam ao evento antes do lançamento mundial. Então, por exemplo, a gente tem um jogo de tiro em primeira pessoa, que é o Halo, no stand da Microsoft. A gente tem um jogo de corrida, que é o Forza para Xbox. A gente tem dois jogos de futebol, brasileiro apaixonado por esporte, por futebol. A gente tem o Pro Evolution Soccer de um lado, FIFA, o game oficial da FIFA do outro, o jogo da Fórmula 1. Então a gente tem no total mais de 20 títulos apresentados em protótipo ainda na feira, com exclusividade para o público brasileiro poder testar, jogar, conhecer e realmente curtir um pouco desses jogos. Que maravilha. E para essa criançada que já nasce, parece, mas ela sabendo brincar com o jogo, aprende facilmente, rapidamente. É incrível, né? O preparo das crianças. Elas já nasceram nessa linguagem e gostam demais das novidades e dos jogos. E eu queria que você falasse um pouco, porque a gente dizia, a criançada, antigamente a gente só mexia os dedinhos para brincar com os jogos. E hoje é uma loucura. Você pode jogar tênis, você pode dançar, você pode se exercitar através de um jogo, né? Tem muita novidade nessa área também. Então, a gente, inclusive o evento, o que é bacana, ele acontece no fim de semana do Dia das Crianças. Exato. A gente tem uma visitação de famílias inteiras e realmente você vê desde crianças pequenas, de 2, 3, 4, 5 anos de idade, jogando, principalmente hoje em dia, não só mexendo com os dedinhos, mas se movimentando com o corpo inteiro, porque você tem jogos com sensores de movimento que reconhecem o jogador na frente da tela. E a gente tem um número de novidades, assim, imenso, porque a data do Dia das Crianças é a segunda melhor data do comércio para o mercado de videogames no Brasil. Então é uma data muito importante, com dezenas e dezenas de lançamentos, e a grande maioria desses lançamentos acontece aqui na feira. A feira tem que tamanho, vou falar de número de expositores. Qual é a expectativa que vocês têm para isso, quanto vai movimentar, né, de dinheiro também essa feira. Vamos falar um pouco do tamanho desse evento. Então, o tamanho do evento, esse ano o evento, para você ter uma ideia, ele dobrou em relação ao ano passado. São 150 empresas, são 7 campeonatos, mais de 15 produtores internacionais, mais de 20 jogos, como eu lhe falei. É um evento que espera receber nesse fim de semana pelo menos 80 mil visitantes. A gente, inclusive, para quem quiser vir participar, a gente está com a bilheteria no local, no Expo Center Norte, no Pavilhão Branco, com ingressos à venda antecipados amanhã e na quarta, ingressos antecipados amanhã pelo valor de R$30 a meia entrada e nos dias de evento R$40 o valor da meia entrada. Então é um evento que ele reúne números grandiosos em relação a investimento também.
É um evento que reúne um investimento milionário das empresas para apresentar novidades para o mercado brasileiro. O Brasil hoje, ele está com um destaque muito grande no mercado mundial de jogos. A gente tem tudo para ser, dentro de 5 anos, talvez o terceiro maior país do mundo no mercado de games. Incrível. Você falou em relação à compra de ingressos, tem também transporte gratuito, não é? Então, isso é muito importante. Quem vem pelo terminal de Tietê, então de ônibus de outros estados ou ônibus locais ou do metrô, vai ter um transporte gratuito o dia inteiro, durante os dias de evento, ônibus confortáveis, o staff todo dando apoio e orientação. É importante também falar sobre a parceria que a gente tem com a Casa Hope. A doação de 1 quilo de alimento garante a meia entrada, e a gente ainda ajuda as crianças com câncer, crianças e adolescentes com câncer. Então são algumas iniciativas que a gente faz justamente para facilitar a vida do visitante. Muito legal. Então, as novidades, eu estou passeando aqui pelo site, viu, Marcelo? Brasilgameshow.com.br. E lá, né, você pode encontrar outras informações sobre as personalidades que participam, os expositores. Você tira todas as suas dúvidas, obviamente, antes de ir ao evento que começa, portanto, né? Que começa amanhã, não é? Começa na quinta-feira. Na quinta-feira? Para o público, isso. Na quinta-feira. Na verdade, quinta-feira a gente começa para a imprensa, para o visitante de negócios, para quem comprou o ingresso antecipado de caravana, de passaporte. E aí na sexta, sábado e domingo, aberto para todo o público, e a gente convida não só vocês, toda a equipe que vai estar aqui com a gente, como também todos os ouvintes para que participem da feira, que eu tenho certeza que todo mundo vai gostar muito, está ficando muito bacana. O horário de abertura é 9 da manhã? Os portões abrem às 11 da manhã, 11. E a feira fecha às 8 da noite. Perfeito, das 11 da manhã às 8 da noite, portanto, estão todos convidados para o Brasil Game Show. A Rádio Estadão ESPN estará participando, teremos um estúdio lá, é só você acompanhar também e conferir, tá certo? Eu agradeço a participação, as informações, o organizador e diretor do evento Brasil Game Show, Marcelo Tavares. Obrigada, Marcelo, bom evento. Obrigado a vocês, grande abraço.